foi para tomar conhecimento mais aprofundado das diversas atividades que são desenvolvidas pela Marinha, quer na sua componente de defesa militar, de segurança nacional, de investigação científica. Tem uma intervenção multifacetada e com muita importância para uma parte que é uma riqueza fundamental para o país, que é o mar. E, portanto, permitiu-me ver agora em loco aquilo que são as potencialidades, as exigências, as necessidades de uma estrutura que é muito importante para Portugal. Vai cá dar mais notícias ou não? Há bocadinho ouvimos uma espécie de recado ali dentro do navio da importância dos recursos humanos. O senhor vai ter de fazer cortes nos recursos humanos? Nós temos todos que ter neste momento um sentido de patriotismo muito forte, porque o acordo que foi celebrado com a denominada Troika obriga que Portugal, para poder sair da situação dramática em que se encontra, tenha que cumprir um conjunto de medidas, e tal como já foi dito pelo Sr. Primeiro-Ministro, essas medidas são cumpridas escrupulosamente porque está em causa a própria salvação do país. E, portanto, saberemos todos encontrar o ponto de equilíbrio que permita que haja esse cumprimento das obrigações sem que ponha em causa aquilo que são as necessidades de funcionamento, as necessidades de operação de todas as atividades do país e também, seguramente, das Forças Armadas. Fala muitas vezes em racionalizar. Concretamente, para além dos cortes, o que é que se pretende com racionalizar? Vai ser preciso nós encontrarmos as pontos de sinergia que permitam que se faça melhor com o mesmo tipo de estruturas, com o mesmo tipo de recursos humanos. Todos nós temos que ter uma capacidade de produtividade mais forte, porque a isso obriga o estado das contas do país. E, portanto, Portugal já existia antes de nós, continuará a existir depois de nós. A nossa missão é, durante este período crítico que atravessamos, encontrarmos com bom senso e equilíbrio a capacidade de poder responder às necessidades que o país atravessa, também nesta área, com uma maior capacidade de aproveitamento de todos os recursos. É isso, não é do Ministro da Defesa Nacional, não é das Forças Armadas, é do país no seu todo. E seguramente eu tenho a noção, como com certeza todos os portugueses têm a noção, que neste momento se exige um grande sentido de serviço público, um grande sentido de patriotismo e uma grande exigência no cumprimento das medidas com que Portugal se comprometeu com a denominada Troika. Mas a Marinha já está a cumprir só os mínimos em termos de manutenção, de equipamento, mesmo do pessoal, já está nos mínimos, é possível continuar assim? É uma afirmação sua, com certeza que nas reuniões que irei ter em concreto com todos os responsáveis de todas as áreas das Forças Armadas, com certeza que saberemos encontrar a resposta àquilo que tem a ver, o equilíbrio com o que o país pode despender, com as necessidades que cada uma das estruturas no seu todo precisam. O Sr. Ministro diz que o mar é muito importante no programa do Governo da Defesa, no entanto, os assuntos do mar acabam de sair do seu Ministério. Porquê esta opção do Governo? Terá que fazer também essa análise com o Sr. Primeiro-Ministro, porque foi entendido na sua visão global de orgânica em relação aos respectivos ministérios que estivesse agora não no Ministério da Defesa e que, no entanto, isso não põe em causa a visão integrada que sobre o mesmo deve acontecer. E, portanto, eu tenho a certeza absoluta que o resultado final vai ser um resultado que não desqualifica, pelo contrário, manterá uma estratégia para o mar com a importância que ele tem para a economia nacional. O tratamento que o Ministro da Defesa dá em relação a todos os ramos é absolutamente igual. E, portanto, não se pode retirar nunca do Ministro da Defesa, para olhar para a direita, olhar para a esquerda, olhar para a frente, olhar para trás, que isso tem um sentido diferente daquele de ter o mesmo tratamento de responsabilidade, de respeito e de equidade em relação a todos que são importantes nas Forças Armadas para a manutenção de um Estado independente, livre e que tem história, e que é a história de Portugal, e para o qual as Forças Armadas têm dado um contributo inestimável e com certeza continuarão a dar, e portanto nunca poderão retirar do Ministro da Defesa qualquer interpretação que não seja absolutamente respeitadora do papel que cada um dos ramos tem na importância das Forças Armadas.